Ele é escritor, publicitário e cineasta. Eu vou conversar, se eu conseguir abotoar o paletó aqui dentro. Que é toque, só para depois desabotoar. Pronto. Com o escritor, publicitário, cineasta, Valdi Ercolani. Por favor. Você trabalha com mármore também? Não. Porque você tem um aperto de mão que quase me triturou os ossos. Jô. E o abraço Jô, também. Jô. Esse homem é marmorista. Não. É um afeto. Afeto? Não te lembra que há 38 anos atrás, eu e você estávamos num avião da Air France, estacionado no aeroporto do Rio de Janeiro, Santos Dumont, fazendo um comercial para a Air France. Você, garoto, propaganda, e eu, o diretor de cena. Olha que memória! 38 anos. Então, esse aperto que você deu na minha mão foi de vingança. Não, a vingança... Não. Foi um comercial que eu fiz para a França. Jô. Me lembro nitidamente, lembro de você, inclusive. Jô, e te digo mais. Era mais baixinho ou não? Olha... Foi o comercial mais rápido que eu fiz na minha vida. 3 takes e usando o jargão cinematográfico, estava na lata. Olha. O ator era top de linha. Puxa, muito obrigado. Posso tomar um gole do teu prosecco? Pode. Eu não sei o que, que tem aí, se é água. Você quer processo? Quer um champanhe? Você quer? Não. Essa tá ótima, essa aqui. O que tem ali, Alex? Água, seu João. Ah, é água. Um bom... É um pró-úmido. Entendeu? Pró-seco, pró... Bem, enfim. João, então, hoje, 38 anos depois, eu Você estou... Você lembra que roupa eu tava? Não. Eu tava com um terno preto, com riscas tom sur tom. Ah. Coisa de viado, lembrar de um detalhe desse? É. Agora, eu lembro que você era um pouco mais baixo, não sei, ou era eu que era mais magro? Eu acho que era você que era mais magro. Eu tava numa época muito magro até, muito mesmo. Pois é, dito isso, acho que não temos mais nada a começar. Vamos direto aqui ao assunto do livro. Nossa, quase que eu derrubo aqui. Inocêncio... E o início da jornada. É Valdi ou Valdi? Valdi. Valdi, porque quando eu estava nos Estados Unidos, eles não conseguiam pronunciar Valdi, né? Valdi, how are you? I'm fine. Não, Valdi, então ficou Valdi. Ficou Valdi. Ilustrações da Ana Luísa Bellucci. Isso. E pela editora Selene. Selene. Você ficou quanto tempo nos Estados Unidos? 8 meses. Em 8 meses você já mudou a acentuação do nome? Totalmente. Para não virar... Porque senão, como é que falavam? Valdi. E você gostou, ficou Valdi. O Valdi ficou porque... Toda vez que eu dizia Valdi, escreviam ou com Y, né, ou com W. Então, Valdi. Então. Você sabe que nós tivemos aqui um escritor de peças teatrais... Foi casado com a Heloísa Helena, que chamava Paulo Magalhães. E era uma figura muito animada, muito alegre. E morou nos Estados Unidos muito tempo. Ele escreveu a peça O Imperador Galante. Foi feito pela Heloísa Helena e pelo... Não me lembro agora, mas foi pelo Odilon. E aí ele morou nos Estados Unidos. E Magalhães lá era incrível. Aí ele pegou um mapa mundi, olhou, Estreito de Magalhães, estava lá, Magellan Strait. Aí ele passou a se assinar Paul Magellan, ficou Magellan, aí ninguém errava o nome dele. Não, e o meu apelido lá era Vel, porque eles tinham dificuldade de pronunciar Valdi, né? Até Valdi eles tinham dificuldade? Vel. Podia ser também, Vivaldi. Vivaldi. Esse livro trata exatamente de quê?
Esse livro é o início da jornada do Inocêncio, Ju. Ele tem como pano de fundo... Quem é o Inocêncio, irmão? Ele pergunta. Está aqui na tua frente. Ah! Aqui, está entrevistando ele. Mas Inocêncio é um nome de ficção, né? Ou não? Não. É um nome de ficção. Mas deixa eu... Deixa eu te contar um pouquinho. Vamos fazer um flashback. Tudo. Eu nasci numa comunidade de pequenos lavradores. Hoje é Nova Esperança do Sul. Mas em 30... Que é no Rio Grande. No Rio Grande do Sul. Mas em 39, quando eu nasci, não existia no mapa do Rio Grande do Sul. E como é que você conseguiu nascer? Essa é a pergunta que eu me faço até hoje, João. Quer dizer, você nasceu num lugar que não existia. Exatamente. Por isso que você é tão jovem. Não. Eu sou jovem porque eu tenho um segredo para te contar. Qual é? Eu pratico sax e sexo. Heloísa PRC, o que é que você tem a dizer para um homem que pratica sax e sexo? É um... Ficou sem palavras. Mas sem a mulher dele está aqui na plateia. Do meu lado aqui. Eu não posso nem falar muito, porque... Não, sax e sexo, eu tentei concatenar as duas, botar as duas coisas juntas, mas não... Você podia perguntar para a esposa do nosso querido Valdi, Valdi, se ele pratica sexo tocando sax. Um pouco complicado, né, Ju? Não, depende. Se é um sax alto, que é fácil de manusear, não. Não, mas o importante é que ele é um homem que cativa, porque ele toca sax e leva ao sexo. Muito bom. Mas, bom, esse nome do Inocêncio, eu preciso te contar essa história do Inocêncio, porque a criança, quando eu vim ao mundo, eu vim como... Criança. A criança e o CD virgem. Era um CD virgem. Um HD virgem, não, até, né? E eu nasci numa comunidade de pequenos lavradores. Agricultor. Isso. Não havia luz elétrica, não havia rádio. Quer dizer, você nasceu, mesmo sua mãe dando a luz, você nasceu no escuro. No escuro. Não havia iPad, não havia iPod, mas tinha muito iPin. Tinha muito iPin, iPod, não tinha iPod, tinha iPin. E tinha, com todo respeito, tinha iPod. Senão não nascia ninguém também. Não, não foi tão engraçado assim. Mas aí você nasceu lá e... Eu não conhecia o mal, porque não havia o dinheiro como instrumento de troca e não havia corrupção. Porque é evidente que se um agricultor quisesse corromper um agente público, ele teria que oferecer uma ovelha a uma vaca. Mas dava para fazer. Mas não dava para guardar nas cuecas. A minha mão vai ficar roxinha, mas não faz mal. Fala, não dava para guardar, esconder na cueca. E os paraísos fiscais, mandar uma manada para lá era impossível também, uma manada de bois. Então, o Inocêncio, até os 7 anos, não conheceu o mal. E vai para o mundo levando... Era um Candide do Voltaire, né? Um Candide. Ingênuo. Sim. Naif. Bom, aí com que idade o Inocêncio perde a inocência? Bom, ele sai, aos 7 anos, ele vai morar numa cidade de pequeno porte, que é São Borja. Ah, ele foi... Você morou em São Borja ou só a personagem? Não, morei em São Borja. E aí? Bom, aos 7 anos, o meu Daimon, o meu anjo da guarda, aquele guia lá, me fez descobrir o cinema. E eu trabalhei como operador cinematográfico durante 3 anos, dos 11 aos 14 anos em São Borja. Mas operador cinematográfico exibindo filmes no cinema, rodando... Isso. Ainda na época do carvão, né? Do carvão. O pai, o Joaquim Macedo, ele
tinha um cinema em São Borja e eu era o seu empregado. Era seu pai? Não, não. Ele era meu patrão. O pai... O pai do Luiz Macedo. Ah, o pai do Luiz Macedo? O pai do Luiz Macedo. Tinha um cinema em São Borja. Ah. E o seu Joaquim Macedo me convidou para morar com eles em Porto Alegre. O Luiz... O Joaquim Macedo era pai... Do Luiz Macedo. Do Luiz Macedo. E era casado com a Fida Macedo Goulart, que era irmã do João Goulart. Você chegou a exercer algum cargo político devido a esse parentesco? Não, nenhum. Longínquo? É, mas estou só para te situar essa coisa do Inocêncio, porque as coisas que vão acontecer no futuro, tu poderá não acreditar que acredito, seja verdade. Acredito. Não, não vai acreditar. Acredito, não vai. Então não vou. Tá. E aí? E eu fui morar em Porto Alegre, na casa da família do Luiz Macedo. Dos 14 aos 22 anos. Então, esse livro trata da família do Luiz Macedo como personagens. E com o nome explícito mesmo, Macedo? Não, explícito. Única ficção é o Inocêncio. Esse é o único. E aí ele vai para... Eu sei que ele passa, olha só. Aí é você que foi para Portugal. Espanha. Passou Portugal, a caminho de Madrid. Trabalhou por um ano nos estúdios Moro. Moro, em Madrid, como roteirista. Roteirista de filmes publicitários. Isso. Em 68, você foi para Londres estudar cinema no London School of Film Technique. É isso? Isso. É. Isso. Em 69, foi para Paris. Você viajou muito e quando... Porque, se não me falha a memória, esse comercial que você citou... Foi feito em 71 72. Ou 72. E foi o primeiro comercial com som direto. É mesmo, João? Você não foi dublado, João. Era não, tua isso voz. Eu sei que não foi dublado. Eu sei. Bom, e aí, então, agora tem agradecimentos aqui, olha. Luiz Macedo, enfim, uma porção de gente e tal. Você quanto tempo levou escrevendo esse livro? Esse livro é o terceiro de uma saga. Tem o primeiro, que é Inocêncio e a Criança Divina, que é a relação do avô e o neto. Porque o avô é o grande guru do Inocêncio, né? É o sábio que prepara para a jornada da vida. E o segundo livro? O segundo é o Despertar do Inocêncio, quando ele começa a perceber que a teoria na prática é outra. Que ele não é tão inocente quanto... O mundo não é tão inocente quanto ele gostaria. O mundo não é tão inocente. Ele, o Inocêncio verga, mas não quebra. Mas ele segue a sua trajetória. E aqui tem... o avô Pietro ensinava que a natureza não nos prende a nenhum vício. É verdade isso? Com certeza. O Inocêncio daqui, é claro, é uma inspiração... É inspirado na sua própria experiência de vida, Valdir? O Inocêncio, ele é um personagem inspirado no inocente. Inocentes são os nossos filhos quando vêm ao mundo. E eles são puros. E o inocente é o primeiro guia interior da jornada do herói mitológico. Olha, quanto tempo para escrever esse livro especificamente? Esses dois falou... anos e meio. Ah, e os dois primeiros também? O primeiro também. 5 anos. Olha só, aqui tem trechos assim de verdade, né? Empastelaram o Estado do Rio Grande, porta-voz do Partido Libertador, e nem o jornal comunista Tribuna escapou do quebra-quebra. Bem... Isso em que época é? Isso foi na época do suicídio do Getúlio Vargas. Porque o livro tem como pano de fundo os anos 50. A época da Guerra Fria, a expansão americana. Eu adoro misturar ficção com realidade, que é, me parece, o que acontece aqui também, ou não? Sim. Eu assisti o funeral em São Borja, do Getúlio. Quem levou você? Eu fui de trem. Sozinho? Sozinho, 25 horas. Só para conferir se o Getúlio tinha morrido mesmo? Não, duas coisas, João. O que foi essa viagem? Eu precisava rever os meus pais, porque... Eles estavam aonde? Em São Borja.
Aí você estava em Porto Alegre. Em Porto Alegre, eu fui adotado pela família Macedo. Então, adotado não legalmente, adotado como... Sim, fui um convidado. Criado como filho. Porque o Luiz Macedo é o meu irmão. E o Luiz Macedo tem duas pessoas muito importantes na minha vida, João. Uma foi o meu avô, no primeiro livro, e a segunda foi o Luiz Macedo. Macedo, meu queridíssimo amigo, Macedo, que me indicou essa entrevista. Macedo, muito obrigado, aliás. E tem um detalhe que eu queria muito que você contasse sobre aprender a falar inglês. Como é que foi essa história? Você já trabalhava? Não, eu tinha uma formação gráfica já, eu era diretor de arte em Porto Alegre. Da MPM? Não era da MPM ainda, a MPM ainda não estava ainda em preparação, em formação. Surgiu uma escola de inglês em Porto Alegre e eu achei que eu queria aprender a falar inglês, que era o idioma do Roy Rogers, do Gene Autry e o Robolão Cassidy, meus heróis favoritos. Então eu queria falar o idioma deles. E me inscrevi nessa escola e como eu havia trabalhado no cinema, o ouvido ficou afinadíssimo porque tinha um alto-falante na cabine. O tempo todo. Era um audiovisual, na realidade, os filmes naquele tempo. Exatamente. E aí? Em seis meses, a escola me convidou para ser professor. E eu lecionei inglês. 2 anos. O que o Macedo conta é que, na verdade, eu cheguei... O Luiz me perguntou, como é que vai o teu curso de inglês? E eu disse para ele, Luiz... É que os alunos não estudam, compreende? Mas que alunos? Não, meus alunos, é que eu sou professor. Em seis meses? Em 6 meses. Já estava ensinando. Exatamente. E me serviu de trampolim para ir para os Estados Unidos, porque quando eu tinha 21, cada 7 anos a minha vida muda, né? Quer dizer, nos primeiros 7 anos eu saí de Nova Esperança e fui para Porto Alegre, para São Borja. Aos 14... Voltou para o enterro do Getúlio. Aos 14 eu fui para Porto Alegre. Aos 21 eu fui para os Estados Unidos. Mas eu queria conhecer o Roy Rogers, o Gene Autry e o Robolão Cassidy. Aí eu fui no consulado americano. Chama-se Mr. Percy Warner. Eu digo, Mr. Warner, eu preciso ir para os Estados Unidos para conhecer o Roy Rogers, o Gene Autry e o Robolão Cassidy. E eles assim... Valde, você só pode ir aos Estados Unidos se você tiver alguém nos Estados Unidos que te dê uma carta de trabalho. Ah, tudo bem. Na agência tinham as revistas americanas com ofertas de empregos de Los Angeles. Eu escrevia uma cartinha, não tinha o iPod nem... Não, exato. E vinha uma resposta. Mr. Colony, thank you. Obrigado por sua carta, mas o senhor só pode... receber um emprego se tiver um visto de permanência. Então, o cônsul não me deixava aí e o outro. Quer dizer, ficou uma coisa lá, outra cá. Agora, Valdir, eu queria que a gente terminasse o nosso papo com você tocando saxofone. Porque ou é sexo ou sax, eu acho que em público é melhor você tocar o sax. Muito do bem. Que, então, apesar da sua mulher estar aqui. Então na vamos lá, fila. Vamos lá. É um tenor. Vamos lá. Vamos ver se sai na primeira. Não, e você tem cabeleira já tem cabeleira de maestro.
Baldi Ercolani. Muito obrigado, daqui a pouco a gente volta.